Na sessão da Câmara Legislativa de Piuí, desta segunda-feira, um requerimento da vereadora Shirley Elaine Gonçalves Faria, pedindo esclarecimentos sobre a qualidade do atendimento e dos gastos do pronto-socorro da Santa Casa de Misericórdia de Piuí, foi votado e aprovado por unanimidade pelos parlamentares. Pelo requerimento, ficou condicionado que o repasse de uma verba de R$ 168 mil ao hospital só será deliberado após análise de informações e documentos sobre a manutenção do pronto-socorro. E a vereadora explicou os motivos do pedido. O motivo é simples. Nós recebemos diversas, inúmeras reclamações com relação ao atendimento do pronto-socorro, cumprindo o nosso papel justamente fiscalizatório e representativo do povo. Nós estamos, então, neste caso, solicitando uma auditoria pública, de forma que a população também possa ser ouvida. Além disso, eu estou encaminhando um requerimento de número 051, onde eu estou solicitando a prestação de contas detalhadas dos valores gastos do pronto-socorro no ano de 2021, a prestação de conta detalhada e parcial dos valores gastos do pronto-socorro no ano de 2022, de janeiro a maio, além, informar quais os protocolos, ou seja, quais os procedimentos de atendimento no pronto-socorro. Que hoje nós sabemos que é o protocolo Manchester, mas e quando este não funciona, conforme já denúncias realizadas? Informar também a quantidade de profissionais médicos disponíveis para atendimento nos plantões da Santa Casa. Informar também a média de atendimento mensal realizado no pronto-socorro pelos médicos plantonistas. E, por último, informar o horário inicial e final dos plantões e o período de duração. Atendendo ao convite dos vereadores, membros da diretoria da Santa Casa apresentaram os números financeiros do hospital. O provedor da Santa Casa, José Soares de Melo, disse que essa auditoria será benéfica para todos, inclusive para o hospital, que vive um gravíssimo momento financeiro. Uma auditoria independente, né, independente de nossa vontade, vamos dizer, de nossa intervenção lá, vai mostrar uma realidade que nós não temos nenhum problema. Problema de conhecer isso. Santa Casa faz o possível, mas nós temos defeito também, nós temos falhas. E sempre procurando corrigir. Mas não consegue, jamais conseguiremos ser perfeitos. Agora, quanto às dificuldades de atendimento, a situação financeira muito difícil. A pandemia encareceu demais os custos da Santa Casa, em todos os setores. A nossa região, micro-região, que tem quase o dobro da população de Piuí, as prefeituras contribuem muito pouco. Quer dizer, a Santa Casa está ajudando os políticos a fazer política social. Então, sozinho nós não estamos conta, não vai dar conta. Se não tiver colaboração, empenho e todas as prefeituras atendidas, né? Nós atendemos muita gente de fora, de Capitólio, de São Roque, de Guapé, de Pimenta, de Orezópolis, Vargem Bonita, atendemos essa população toda quase de graça. Como é que nós vamos custear isso? É impossível. Durante a sessão, uma mulher prestou depoimento e se queixou do atendimento recebido na Santa Casa. O provedor do hospital afirmou que o caso será investigado e a vereadora Shirley disse que a auditoria pública terá esse papel de prestar esclarecimentos à população. O caso que ela relatou aqui realmente era... Nós vamos apurar se é realmente... Eu acredito que ela está coberta de razão e... Nós temos que a obrigação de analisar os nossos erros para corrigir, porque senão não podemos ignorar uma coisa que está errada. Vamos analisar, vamos ver se tem quem é a responsabilidade, o que pode ser feito. Isso precisa ser corrigido, não há dúvida. Há denúncias de todas as formas. Pode ser que as denúncias sejam infundadas. Para isso, há auditoria pública. Dessa forma, nós estaremos levando à população o que eles precisam, que é saber, afinal de contas, se o atendimento é realizado, se o recurso que vem para o pronto-socorro, que hoje está na ordem de 580 mil, 380 mil da Prefeitura, mais 200 mil do Estado, onde e como está sendo aplicado.
José Soares de Melo falou também da possibilidade do fechamento da maternidade da Santa Casa. Nós, inclusive, já comunicamos ao Ministério Público e nós somos obrigados a fazer isso. Nós não queremos fechar nada na Santa Casa, pelo contrário, nós queríamos é abrir mais serviço. Mas nós estamos com uma situação financeira muito difícil e o valor que nós pagamos pelos plantões estão abaixo do mercado. Então, nós não estamos conseguindo profissionais. Se nós não tiver obstetra, não tiver GO lá, nós não temos como tocar a maternidade. Nós estamos alertando do risco. Nós vamos fazer tudo para não acontecer. Mas nós somos obrigados a alertar as autoridades que a Santa Casa não dá conta de se financiar sozinha. Nós tivemos que tirar 2 milhões de reais emprestados no banco para sobreviver nesses próximos 4, 5 meses. Assim. O governo do estado deve quase 5 milhões para a Santa Casa, não paga. Certo. Senhor Zé, o senhor vislumbra alguma forma de o SUS aumentar esse valor da tabela e também o governo pagar esse dinheiro à Santa Casa que ele deve? Está prometendo que vai pagar, mas tem 10 meses que está prometendo que vai pagar, mês que vem. Não tá. Eu acredito que tem uma possibilidade do Estado de Minas. O governo federal não precisa contar com ele, não. Esse SUS está pagando, tem 32 anos que tem uma tabela que não corrige de jeito nenhum. Agora, qual que foi a inflação em 32 anos? Foi 600%. E até hoje é a mesma tabela. Nenhum médico trabalha de graça. De graça é melhor. Não tem jeito de funcionar. Se o governo federal não resolver tomar uma decisão correta para esse financiamento do SUS, o SUS não tem futuro. Está sendo usado, os hospitais filantrópicos do Brasil inteiro estão financiando o próprio governo federal para fazer política social. Então, quem está ajudando o povo é o sacrifício das Santas Casas. O governo não está fazendo nada. Está fazendo emenda parlamentar para esparramar dinheiro aí à torta e direito. 56 bilhões de emenda parlamentar. E para Santas Casas vem nada.